Meu amigo, hoje pro mini torneio de combos de inscritos aqui no canal, a galera tava determinada a tirar esse Vanish Long do pódio de vencedor. Antes de mais nada, vamos pras regras. Para você ter a chance de participar do próximo mini torneio de combos aqui do canal, lembre-se de deixar apenas um único comentário na descrição desse vídeo, beleza? Lembre-se também de prestar bastante atenção no título do vídeo, porque se tiver escrito inscrições encerradas, quer dizer que eu já sorteei os combos daquele vídeo. Eu vou sempre sortear 3 combos de todos os comentários daquele vídeo da semana anterior, porque o vencedor do torneio já tem a vaga garantida para o próximo torneio, e aí vemos quem vai sobreviver por mais tempo. Lembrando que as regras de pontuação das batalhas seguem as mesmas regras da Takaratomy para os formatos 3-on-3 e 5G, ou seja, aqui os overfinishes valem 2 pontos também. E agora sim, vamos apresentar de leve os combos que nós temos aqui, começando, é claro, com o atual campeão, que é o Vanish Longinus Overbearing Dash 3. Excelente combo, tô muito curioso pra ver como ele vai se sair contra os demais, onde todos giram à esquerda. Temos um Guilty Longinus Over Metal Drift 0. Curioso pra ver isso aqui, porque eu não sei se ele vai ter uma boa resistência a Burst, mas mesmo assim, Metal Drift é interessante aqui. Temos um Roar Fafnir Over Never 0 também. Interessante combo de defesa, muito sólido. O Roar costuma ser um combo muito bom pra defesa. Tô curioso pra ver como ele vai se sair, especialmente com o Never nessa arena aqui. E por fim, um Guilty Bahamut Karma High Extend Plus Dash no modo de ataque, especificamente no modo de ataque, para aproveitar aqui os Smash Attacks que o Guilty tem, e vai ser um torneio muito sensacional, cara, vamos lá. Começamos, portanto, com o Vanish Longinus contra o Guilty Bahamut. Lembrando, é claro, que as batalhas vão ocorrer na arena maravilhosa da Base Store. Se você curtir essa arena e quiser uma também, tem link na descrição. Uou! Lindos impactos, olha esse Guilty como ataca, mano, que lindo. Aí próximo do final da batalha, o vencedor vai ser... Não tem equalização, hein, os dois giram à esquerda. Olha só, Guilty Bahamut vencendo na resistência de um Bearing Dash com High Extend Plus Dash. Lindo, 1-0. Ó, lindos impactos iniciais, Bearing pegou um padrão diferenciado. Caramba, olha a movimentação desse High Extend Plus Dash nessa arena, mano, que bonito. E na resistência, dessa vez, é do Vanish Longinus, tá 1-1. Oh. Olha o Bearing, nossa, o Bearing dando um contra-ataque monstro e estabiliza totalmente no centro da arena. 3-1, que contra-ataque, não à toa é o campeão. Os próximos a se enfrentarem são Guilty Longinus e Roar Bahamut. Vai ser uma batalha interessante de ver. Uou! Mano, o Guilty Longinus simplesmente mandou o Roar pra fora com vontade e venceu 2 pontos aqui, 2-0. Lindos golpes iniciais. Uou! Olha só a movimentação de contra-ataque do Metal Drift, que perdeu completamente o controle no final, mas conseguiu jogar o Roar pra fora de novo. Então 4-0, que bonito. Os finalistas, portanto, são dois Longinus, Vanish Longinus e Guilty Longinus. Bearing ficando mais agressivo quando vai pra borda da arena que todo. Burst! Lindíssimo burst do Guilty Longinus. Que isso? 2-0. Ah, que perigo. Olha como o Guilty vai pra cima do oponente. Que bonito. Os dois aí acabam tentando roubar o centro da arena um do outro. Lembrando que não temos equalização. Afinal de contas, o que nós temos aqui são dois Beyblades que giram à esquerda. Vai ficar para quem tiver mais resistência. E agora é uma batalha entre o Bearing Dash e o Metal Drift. O Bearing Dash parece que tá na vantagem, hein? É isso aí, tá 2-1. Uou! Mano! Que ataque maravilhoso do Guilty Longinus. Que isso? Jogou o Vanish pra longe.
e marca 4-1. Lindíssimo torneio, cara. Tô impressionado. Adorei ver esse combo em ação. Ele é muito interessante. Parece ser um pouco fácil de eclodir, mas ele conseguiu aí manobras excelentes nessa final. Espero que você tenha curtido. Não esquece de deixar um gostei e lembre das regras do começo do vídeo para poder participar, para ter a chance de poder participar no próximo, beleza? A gente se vê numa próxima. Não esquece de deixar o gostei e até lá.